Gerais, daqui Fishman, bem-vindos à continuação de Blizzard Friday, onde a gente joga os jogos da Blizzard à sexta-feira, por isso é que chama Blizzard Friday. E agora vamos passar para Heroes of the Storm, onde eu tenho dado a dar um cachito e not bad, deixem-me dizer. E portanto eu tenho 3 lootbox para abrir, mais a do Brawl da semana, portanto vamos ter 4 caixotes para abrir. Espero que seja alguma coisa de jeito. O Brawl desta semana é Lunar Rocket Racing. Ok. Start your rockets, race against other players and take your place in the winner's circle. Ok, isto parece-me very nice. Cross the finish line, let's face. Eu acho que já saiu uma cena assim de corridas. Nick track, pick up envelopes, the track and random special abilities, ride, convert the world, special heroes. Once the first hero cross the finish line, everyone else has 30 seconds to finish the race to win the brawl. Not crossing the finish line or finishing in last place. Loss. Temos que ganhar? Não, temos que jogar 3 jogos para conseguir ganhar o loot chest. Isto parece-me bem nice. Bombs from envelopes can be dropped behind to stun your enemies. Lunar Blessing envelopes can grant your enemies increase movement speed. Rocks from envelopes can stun first the hit. Ok, isto parece tipo um jogo de cartas. Mas tipo visto de cima, eu curto bem jogos de cartas. Já anunciaram, por acaso agora estou-me a lembrar, já fizeram um remake do Crash Bandicoot, que foi um dos meus jogos preferidos quando comecei a viciar forte. Foi na PlayStation 1, quando arranjei. Eu tive uma Nintendo, uma Nintendo, não é uma Super Nintendo, eu tive uma Nintendo antes. Aliás, ainda está em casa dos meus pais, ainda tenho lá uma série de jogos, mas por acaso nunca joguei nenhum Final Fantasy para a Nintendo. Na altura, já joguei o 6, que era para a Super Nintendo, se não me engano, e é bué da bacana, tem um remake para telemóvel, acho que é dos melhores Final Fantasy que existe, mas comecei mesmo a viciar forte, foi na PlayStation 1, foi a segunda consola que eu tive, e nunca tive consolas portáteis até ser maiorzito, aí já tive uma PSP, ainda tenho, está ali arrumada numa gaveta, e basicamente Crash Bandicoot foi dos jogos que mais me marcou, tal como o Jak and Daxter. Crash Bandicoot curti como o caraças, e também curti bué. Crash Bandicoot tinha um jogo de cartas e já anunciaram que vão fazer também o remake ou um jogo novo de cartas de... Como é que eu controlo esta bosta? Oh shit! Se controlas com o rato. Shit, falhei. É, acertou-me, ganda peta. Tenho que apanhar os boosts. Shit. Ganda azar ao olho. Não acertei! Já é um monte de cenas de stun. É stun, motherfucker! Aí já estou a dar uma volta de avanço quase. Estou em primeiro. Onde é que se vê? Ah não, estou em terceiro. God damn it! Aquilo faz ricochetes! Não! Estou em segundo. Go Fishman. Estou invulnerável! Vou ganhar a última volta! Espero que sim! Não! Tem que andar avanço! Eu dou-lhe bué! Dou-lhe bué, Zé Manel! Shit! São quantas voltas?
Ui, ui, ui. Ainda estava invencível. Last lap? Eu nem sei. Shit. Estou em primeiro. Ganhei. I'm the best. The best. Nothing on the rain. I'm the best. Of the best. Victory. Who's your daddy? E escrever. Não dá. Eu a única consola portátil, nunca tive Game Boys, nem Game Boys Advance, nem nada, obviamente que joguei. What the fuck? Ganhei experiência com este herói. A única consola portátil que tive foi a PSP, e porque depois sempre fui fã da PlayStation. Tive PlayStation 1, PlayStation 2, PlayStation 3. PlayStation 3 é onde vamos agora, já vamos na 4. Não, vamos na 4. PlayStation 4, essa já fui eu que comprei. Não. Ou pedi, ou juntei. Já não me lembro. Sempre quis as PlayStations todas. Sempre fui maluquinho pela PlayStation. Agora não sei. Não, PlayStation 4 já fui eu que comprei. Com o meu dinheirinho do meu trabalhinho. Vendi a 3 para comprar a 4. Mas portáteis tive só a PSP. Não a Vita. A Vita é nova. Nunca tive a PSP Vita. Mas depois também de haver já telemóvel e tal. Consolas portáteis, quer dizer, hoje em dia as portáteis são muito boas. A Nintendo DS, muito bacana, mas a mais powerful agora é precisamente a da Nintendo. É a DS? Não. Como é que chama a nova da Nintendo? Aquela que tiras os comandos. Espetáculo! Essa consola portátil é espetáculo. Não sei porque é que não fazem um telemóvel assim, todo de retro gaming e não sei o quê, para tirar as coisas. Parece que estou a mugir uma vaca. Para se tirar as cenas e tal, acho que é capaz de ter sucesso. Basicamente aquilo é um tablet, man. Fazer um tablet assim mega poderoso. Mas obviamente que depois Nintendo faz jogos bons de caraças para a família. Eu acho que é a melhor consola familiar. E para quem tem família, tipo um pai, eu se fosse pai e tivesse um filho tipo, com 10 anos, neste ponto eu provavelmente optava pela PlayStation. Porque se calhar não ia ter tanto tempo para jogar, apesar dos jogos que eu gosto mais estarem na PlayStation, se calhar preferia ter uma consola. Se bem que a PlayStation agora também já começa a apostar nisso e tem alguns jogos bacanas de família, da saga do... como é que chama? Tenho aqui um no telemóvel. Playlink, saga Playlink da PlayStation. Tenho 4 jogos da Playlink. Dão para jogar com o telemóvel, é bastante bacana. Hey, it's a me, Mario. Não estou a ver uma coisa do rato. Shit! O que é que todos optam por ir por ali? Estou em quê? Estou em terceiro. Isto está renhido aqui. O que é que ele está invencível? É, ganda bosta! Sócio, onde é que pensas que vais? Não podes ficar atrás do terceiro lugar. Jejão! Onde é que está o primeiro? Aí agora já está em primeiro lugar. Será que eu me posso stunar a mim mesmo? Shit! Ah,
Veja que está em primeiro, está. Ui, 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 ui. Final lap, será que vou conseguir? É lá. Motherfucker. Merda. Ali bater lá na gaja mesmo no fim. Ai não, falhou. Fiquei em terceiro. Oh, esta gaja ainda me ultrapassou. Estou em quarto. What the fuck? Quinto. Não percebi. Estava a passar para trás. Fui ultrapassado. Ainda não tentei ir pelo lado esquerdo. Vamos tentar ir pelo lado esquerdo. Há ali uma parte que o mapa se divide. Eu estou sempre a tentar ir o mais à direita possível. Não sei o que é que há lá. Se calhar lá, tipo, grande boost de speed. Porque estamos sempre a calhar esta personagem? Isso é bom. Pode ser que eu consiga subir com ela. Então vamos lá para a última corrida. Consegui ficar em primeiro uma vez, em terceiro noutra vez. Agora falta ficar em segundo. Então em primeiro outra vez. Rijo. Ou em último. Mas ok. É a Switch. A Nintendo Switch é que... Modelos. Mesmo nice. Mas basicamente todas as consolas da Nintendo são nice. O problema é que não são consolas que tenham exclusivos. Tipo o bué de OP para pessoas grandes. Obviamente quem é mais novo prefere ter... a Nintendo, mas depois há exclusivos tão bons, tão bons, que da PlayStation, que pronto, uma pessoa não pode deixar passar. Fiquei em segundo, ok, Drifle. Pensei que tinha ficado em terceiro. Ainda passei à frente a outra gaja que depois me passou. Isto não está muito nítido. Mas conta, supostamente conta aquilo que acontece quando estamos no fim. Devia haver tipo assim um pódiozinho e mostrar onde é que a gente estava, acho que era mais engraçado. E não é algo que se calhar custe muito fazer para os gajos, imagino eu que não. Estão aqui gajos primeiro nas corridas. São 10 pessoas, mas supostamente são todos contra todos. Estes aqui vão-se andar a juntar. Dead Race. Ok. F. Tum. E há tem bué da Bush lá do outro lado, rende muito mais e do outro lado. Oh, não calha que é a mesma personagem. Fogo, isto confunde-me uma beca. Ok, já estou a perceber. Estou em segundo. Erra a esparta do Rei Macaco. Oi, quem é que está em primeiro? Quem é? É o Fishman. Sócio, falhaste. Ui! LOL! Sem boost. Não! Shit! Não! LOL! Esta merda estava a fazer uma razia do caraças. Me estilo teleguiado contra o Fishman. Oh não, a Panda Fu já vai com um grande avanço. Vai com os porcos, foda-se. Shit! Shit! O que é aquelas bolinhas? Aí eu fiquei bem para trás. Ok, se calhar vou mesmo ficar em último desta vez. Será que eu posso explodir nas minhas próprias cenas?
Qual é que é a última volta? Estamos quase no fim. Já não vou conseguir recuperar. Final lap. É lá! Rios do caraças. Ok, eu acho que é mais fixe vir por aqui. Porque podemos apanhar vários power-ups. É, como é que me acertou a mim? LOL! Ah, fiquei em quinto. Aí é que mal agora. Ok, fiquei em primeiro. Minha carreira depois decresceu muito. Comecei a ficar para trás. Já não tinha bons patrocínios para o meu bote e não sei quê. Pimp my ride, foda-se. Ok. Mas isto é tudo com as skins novas que saíram agora para celebrar o evento do ano do porco. It's my year. Não há um ano do peixe, portanto, fico o ano do porco. What the fuck? Eu por acaso não. Eu sou gato ou lebre. Não sei porque o meu ano é o único que tipo tem dois animais, gato ou lebre. Se calhar quem estava a fazer os signos não conseguiu perceber. Aquilo, aquela constelação, é o ano do porco, portanto este ano que vai estar virado para ali vai ser o ano do porco. Aquela constelação é o ano do dragão, porque aquela constelação parece um dragão. Este ano aqui vai ser o ano do. Foda-se, aquilo é um gato ou é um porco, man? Não é um gato ou um porco, não. É um gato ou é uma lebre? Epá, vai ser o ano do gato ou da lebre. Prontos, ficamos assim. E prontos, esse é o meu ano. 87. Estão-se a perguntar-se. E outra vez falei macaco, nunca me enganaste, sócio. Sabes quem mais é macaco? Toda a gente é. E não vou fazer esta piada. Bem, vamos lá então abrir as nossas cenas. Loot chest. 4 loot chest. Ainda temos loot chest do Natal. What the fuck? Porquê é que eu só estou a ver dois? É, ganda bosta! Ok, eu não tenho nada disto, mas não há nada que seja épico, raro ou lendário, portanto. Ok, uma ceninha rara. Uma skin para o Ragnaros. E uma portrait bem fatela. Já tenho esta voice line, que se lixo, já tenho um coiso. Épico. Ah, um Epic Toy Chest! Vai-te sempre trazer uma cena épica. O que é isto? Ganhei um herói? Eu não tinha a nova. Aparentemente não. Tudo o que está aqui eu não tenho. Eu não tinha a nova. Ok, 2500 de gold que eu poupo. Acho que é 2500. Por acaso não sei. Só dá para ver o preço antes de as comprarmos. Eu aceito. Nice, nice, nice. Ok, duas coisas épicas. Vamos aceitar. Apesar de não. Uma skin para aquilo, mas. Para aquelas marcas. Olha, isto é para fazer reroll. Não aceito. Ainda por cima uma cena repetida, outra cena repetida. No. Reroll. Ela. Sandwither Ana? Who the fuck is Ana? Há um novo herói? É bué da fixe, plasticina. Play-Doh. Ok. Deixa lá ver. Não sei que herói é que é aquele, mas ficamos com um monte de cenas. Heroes. Portanto, ganhei um herói. Que é a. Ai não, eles custam cerca de 10 mil de gold. Damn! Será que dá para ver? Não é que eu curto a nova, eu não curto a nova. Mas ela é épica. Ok, ela é 7 mil, porque já é uma heroína antiga que já está aqui na velha guarda. Já pertence à escola há muito tempo. Portanto, ela não é 10 mil. Só os mais recentes é que são 10 mil. Eu acho que os mais recentes todos ainda são. São mais caros. Não. Os mais recentes são 10 mil. Temos depois alguns a 7 mil. Eu sei que havia uns a 4 mil e cenas assim, mas eu já os comprei todos, acho eu. 7 mil, 10 mil. Legendary Abatur. Um Abatur é lendário. Legendary Hero. Será que os heróis agora também têm graus de. São todos lendários. Raros ou épicos. Dá bastante heróis. Eles mudaram. Ah, existe a Ana. Eu nem sabia que existia a Ana, mas temos ali uma skin muito nice para ela. Quero espionar aquela skin. Ana. Banana. Já tenho duas skins para ela. Uma roxa. Nenhuma delas é do Heroes of the Storm. Ok, mas é nice. Isto é o quê? Team de Abilities. Ok, ela tem habilidades diferentes.
Ou seja, os efeitos de habilidade são diferentes. Essa vai para o Sniper, Sidewind responsável for Killing Organization Not Pronounced. Não estou a ver de que mundo é que ela é. Talvez do StarCraft, porque tem ali uma cena no olho. Ela está reimaginada como uma personagem do StarCraft, acho eu. Uma general qualquer. Bom, é nice, é nice. Ok, uma skin bonita, uma heroína bacana. Ainda tenho mais uma skin? Ganhei? Qual é que foi a outra skin que eu ganhei? Estou à toa. Ragnaros. Ah, pois foi. Uau, Buddy. Estas skins são todas diferentes de caralho. Esta foi a que eu ganhei. Oh, é um bocado mais rosinha, é um bocado mais maricon, como o soldado 76. Se bem que também tem uns cornos... Não, o gajo aqui está aqui tá normal. Aqui está com esteroides. Já tem picos e uns cornos gigantes. Sócio, troca de dama. Ok. Ok, é um bocado mais imponente, uma skin mais... badass. Joey badass. Ok, vamos lá ver o que é, qual é que foi que eu ganhei, uma do Zerg, bem agressiva, mas já tenho boas de Zerg, simplesmente é que eu tenho mais tentáculos e mais picos na cauda, basicamente está a crescer o meu sapling. Sprays, também ganhei uma data deles, portanto ganhei esta plasticina, este cubo, não sei o que é, o Radix Trater 7, faço a mínima ideia do que é que seja este cubo. E este urso, Cute Cuddle Bear, lol. Fazer um peluche assim em que podes abrir e lá dentro vês as entranhas. Havia de dar muito sucesso. Toda a gente da minha terra, ok. Já nem sei o que é que disse. Eu hoje não estou a funcionar bem. Portanto, vais ter que. Ok, Sonia Icon. Sem nada de muito bonito. E Cute Anubarak. Ok, esta é fofinha. Emerges, temos Overwatch, o que é que eu ganhei? Ganhei este do Junkrat e este da Orphia Nexus. Orphia? Orphia de que game? É um... Não, é Orphia não é de jogo nenhum, é uma heroína original, acho eu. Sidewinder, Anapec, Blizzard Overwatch. Orphia é uma heroína original. Não, ela deve ser de algum franchise. Mas ela não tem arte de quem é do StarCraft. Não tem arte de quem é do Warcraft. Só se for do Diablo. I don't know. Ah, não, não. Estava a dizer que todas as pessoas do ano do macaco nascem... É uma piada racista, não vale a pena. Até porque eu não apoio essas cenas. Ia dizer, nascem no continente africano. Estava a brincar. Não quero sofrer suscetibilidades, até porque eu não concordo nada com isso. Estava só no gozo. Estereótipos para mim são engraçados. Eu gosto de brincar com eles, mas pronto, há pessoas que não levam a bem. Portanto, vou-me abster dessa cena, até porque eu não quero apoiar nenhuma forma de discriminação dos coisas. De quê? Tenho aqui também um portrait de Natal. Eu tinha dois. Passei por cima do outro, de certeza. Um unicórnio, bem mongoloide. Derp, derp. E não sei, e mais uma merda qualquer, quase certeza. E emblemas, ganhei mais um emblema bem fedge. Uau, emblemas, ou para eles tão bonitos. Ai, coisa mais estúpida para se ganhar. Bom, é isso, é o brawl desta semana. Lunar Rocket Racing. Um brawl bem diferente do que aquilo que é habitual. Não tem nada a ver com a dinâmica deste jogo, mas é bem divertido para desanuviar. A jogar duas ou três vezes até ganharem o pack e depois tipo, cagarem para isto até o próximo ano. De qualquer forma, este jogo é free, portanto se querem jogá-lo, força, mas lembro-vos, o jogo não tem nada a ver com isto que viram neste vídeo. O jogo é tipo LOL. Acho que toda a gente conhece o conceito de LOL. Dota? Não? Sim. Portanto, todas as sextas-feiras eu trago-vos Blizzard Friday, onde jogo os jogos da Blizzard, nomeadamente Hearthstone, Heroes of the Storm e Overwatch. Dois já foram, falta um, ups, um, que é o Overwatch. Portanto, venham todas as sextas-feiras ligar-se ao Twitch channel do Fishman e sigam nas redes sociais e Discord para saberem de novidades e cenas de giveaways e tal, porque tipo acontecem aqui no canal, assim senhor.
Dito isto, se quiserem apoiar, podem fazer doações, se quiserem, subscrever e também falar do canal ao pessoal que conhecem, porque a divulgação oral é sempre a melhor. É ou não é? Porque até tudo, pessoal. Fiquem bem. Tenham um grande gaming time. Bye-bye. Obrigado por teres visto este vídeo no Fishman Channel. Tens aí mais dois vídeos para explorares mais conteúdo no canal e uma bola para subscreveres o canal e também estás a ganhar keys para o Steam. Tens mais informação na descrição do vídeo, como links para as redes sociais e o link para o giveaway. Mais uma vez, obrigado e tenha um grande gaming time.